Bem-vindos à cidade de Everett, em Massachusetts, galera. Hoje estou passando por aqui, vim entregar a minha carga próximo aqui. E não costumo muito vir para essa região, mas sempre que eu venho eu acho muito legal, muito diferente do que eu estou acostumada a ver. Que essa região aqui é do Northeast, né, dos Estados Unidos. Então, como vocês podem ver também, tem bastante coisa diferente, uma cidade bem grande aqui. E essa imagem que vocês estão vendo é da minha GoPro 9, galera, que eu acabei de adquirir. Então, primeiro vídeo aí feito com a GoPro 9 aqui no estado de Massachusetts. Vou mostrar pra vocês vários ângulos aqui da cidade, que eu estou fazendo várias peripécias aqui no caminhão pra testar e mandar aí vídeos top pra vocês. Uma lá na frente ainda, ó.
Só que a gente vai passar por baixo. E aqui do lado, cidade de Boston para vocês. São 6 horas da tarde aqui agora, galera. E eu estou indo buscar a minha próxima carga. Top! Que massa que vai ficar esse vídeo, olha só. De grande assim, galera, pra andar de caminhão. Acho bem divertido mesmo. Prefiro, óbvio, né, as partes com natureza e tal, vocês sabem, mas é massa dirigir em cidade grande também. Eu acho muito divertido. Agora sim, ó, fechou. Vamos passar aí por ela. Lá vem a ponte, olha que top. Se não me engano, eu mostrei ela pra vocês de um outro ângulo. Thank you.
enorme. Interestadual 90, sentido oeste. Saída 20B. Cara, olha o tamanho desse túnel, galera. A primeira vez que eu tô passando aqui dentro desse túnel. Meu Deus, que loucura! Nossa! Que legal, hein? Que legal! Nossa! Olha só! Que massa! Vou pegar carga pra cá mais vezes, só pra passar aqui mais vezes. Gostado desse vídeo top aqui no estado de Massachusetts.